Para colocar o aparelho, é necessário remover os sisos? Os sisos ou terceiros molares são aqueles últimos dentes que nascem ali na faixa etária entre 15 e 18 anos. Em sua maioria, eles estão dentro do osso ou não estão bem posicionados. E eles agem como interferência na sua mordida, que eu chamo de interferência oclusal. Então, sim, na maioria das vezes, para a gente alinhar os seus dentes e não ter interferência na mordida, é necessário a remoção dos sisos.